A comunidade Macaúba, que é uma das maiores comunidades do município de Coroatá, que fica distante aqui da sede. A, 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 hoje ela já conta com o um sinal de telefonia móvel. Antes, os moradores compravam aquela antena rural para receber o sinal das operadoras, mas graças a um pedido também de um vereador de situação, vereador Cássio, a gente quer destacar isso também. A comunidade recebeu aí com o apoio do deputado Neto Evangelista a instalação de uma antena receptadora do sinal da TIM. Isso significa que agora a comunidade da Macaúba tem sinal de telefonia móvel. Isso também é progresso. Mas Antônio Silva, estamos falando aqui, estamos no ano de 2022, ainda existe comunidades que não têm... Claro, claro, a zona rural de Coroatá é muito grande. É muito grande, os povoados grandes e distantes da cidade. E esse sinal de internet da TIM aí, ele vai fazer, vai cobrir um raio de 18 a 20 quilômetros, então além de funcionar para os moradores aí da, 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 do povoado Macaúba, também aqueles moradores ali próximos ali também, como por exemplo da Barriguda, do Guarazinho do Bom Jardim, aqueles povoados mais distantes ali, já próximo ali de Vargem Grande, terão também o sinal da TIM aí é, é, que está sendo distribuído direto da Macaúba um avanço muito grande e uma Conquiste um pedido aí do vereador Cássio Reis. Esse Cássio é danado e conseguiu agora essa estrutura de liberação de sinal que vai atender não só a Macaúba, mas toda aquela região ali. Isso é notícia de interesse público e é importante a gente estar tá aqui destacando. Muito bem.